Olá, meus amigos, estamos juntos para mais uma transmissão. O jogo de hoje corre o risco de ser realizado debaixo de chuva. Temos muitas nuvens negras rodeando a região do estádio e a previsão é de um aguaceiro dentro de poucos minutos. A torcida não está nem aí para isso. Compareceu em peso ao estádio e não para de cantar, mesmo debaixo d'água. Os times colocaram seus pés de pato, que beleza, hein? E prometem não se abater com as condições do gramado. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. O time resolveu povoar o meio de campo com 5 jogadores. Será que o ataque vai funcionar bem? 4-5-1 pode ser com um volante, uma linha de 4 e um atacante. Você pode ter 2 volantes, 3 meias e um atacante. E às vezes pode até parecer um 4-3-3. Com os pontas mais recuados, os meias externos, os wingers, o nome que você quiser dar. Mas com a bola eles se transformam praticamente em 2 pontas mais o centroavante. Enfim, depende da dinâmica e da qualidade técnica para saber se o 4-5-1 é um pouco mais defensivo ou mais ofensivo, mais criativo. Começam as emoções deste jogo. E ele perdeu o domínio da bola. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Avançou em direção à área. Dzeko tentou a metida de bola. Chegou bem, recuperou a bola. Arriscou. Que azar! Meteu um bico nela, lá pra frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou e cortou. Acabou o Dzeko. Essa tinha endereço certo. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Jogou a bola lá pra frente. Ele mandou a bola pra frente. Estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Pellegrini tenta o Dzeko. Opa, que beleza. Eu só não vou bater palmas, que é muito chato aqui o microfone, mas esse lance de sem pulo merecia. Fora. Cortou para a pontinha da chuteira. Meteu a bola para frente. Está em boa posição. Cruzou. Pellegrini. Diawara procurou alguém ali na frente. O árbitro apita, fim do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. 0-0. Já rolou a bola para a segunda etapa.
Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Foi pro meio da área. O time conseguiu. É só ele. Chutou. Gol! O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço. Com quase certeza, Milton, que você já ia chamar o cara do Palmeiras até fazer o golaço. Porque eu tava pensando assim. Que gol lindo, meu. Está inaugurado o marcador. O time voltou para a segunda etapa como se não tivesse amanhã. É outro jogo, é outra história. Lá vem o tiro. Vem a batida. Por muito pouco. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Recebeu livre na ponta. Ele aparece pro corte. Cruzou de novo. A equipe ganha o lateral. Vai ter gente nova entrando em campo. Como diria o grande e modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Bola pra dentro da área. A metida de bola pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Perotti, olha o cruzamento. E a defesa levou a melhor na jogada. Apitou ali o juiz, falta marcada. Metida de bola por cima. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Recebeu a bola. E a bola chegou nele. O jogador foi derrubado, o juiz marca pênalti. Tudo que o time menos precisava era um pênalti pro adversário. Gol! Pra deixar tudo igual. Mostrou muita calma na hora da cobrança. É o famoso pênalti que um goleiro não sai nem na foto. Bela cobrança. Será que empatar tá bom? Eu acho que dá pra buscar a vitória, viu? Jacob está chamando mais atenção do que gostaria. Uma marcação cerrada vai até ser pouco para ele, Milton. A zaga não vai deixar ele nem olhar para a bola, mas sempre com responsabilidade. Conseguiu tirar a bola dali. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Diego! Perdeu! Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Acabou. Fim de jogo.
Os dois times lutaram, correram, buscaram o gol para tentar a vitória. Ninguém conseguiu a vantagem. O empate foi mais justo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Dá para dizer que o empate foi a boa notícia. A péssima notícia foi o futebol que a equipe jogou. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.